E aí pessoal, tudo bem? também. Hoje eu vou gravar o Pet Notes né, que teve hoje. Ontem, no caso, né, que eu vou postar isso aqui na quinta. É, foi o patch que chegou a T5 do Ule. Não teve muita coisa, mas eu vou falar sobre o patch mais ou menos. Aqui estão as skins: é, o prêmio da Odisseia do Ule. Skin da Arte de Odisseia, Sernando do Odisseia, Medusa do Odisseia, é, Nike Odisseia. Skin do Cabracão é Robótica que é exclusiva, skin do Merco que é exclusiva, skin do Loki que é exclusiva e Noá que é exclusiva. Não vou passar pelas skins. É. Não, fez errado. Aí, que tal o Sim, ficou da hora. Tipo, eu esperava mais da T5. Ele parece um Apolo com barba, mas ficou, ficou legal quando ele transforma. Fica legal os, os efeitos. Ele, ele vira o bicho piroleta e fica dando cambalho o tempo todo. Acho que não tá valendo a pena pegar ele se você não comprou nada todo de ainda, mas né, quem gosta do Uller, compre. Esse aqui é a Arte, mas ainda acho que ficou bem legal, ficou parecendo aquela Sila, skin da é Sila só que crescida. Esse aqui vale a pena, acho que vai ser a única que eu vou comprar do pet. É... Tem o Crampus, Crampus ficou legalzinho, acho que não vou comprar porque eu não gosto de ser nuns, mas quem gosta de ser Nunes, compra aí, quem é da olhinha. Tem uma criança que fica aqui balançando no jogo, é bem engraçado. É, o aspecto é bem tenebroso também. Medusa. É, a Medusa ficou bem ok. Nada demais. Nike. Ficou parecendo uma Emo Suave 666 from Hell. Ficou legal. Melhor, acho que é a melhor skin que a Nike tem. Eu não gosto da Nike, então não vou comprar também. Skin do Cabracan. Deve ser de baú de 55 itens. É, Essa skin é legal. bem Melhor skin do Cabracan, na minha opinião. Tem um efeito bem legal que o, o especial dele ele fica surfando na. Numa das placas dele, Mercro também, deve ser no mesmo balcão que o Cabracan, que é nesse, nesse estilo robótico. Ele também tem um especial. Esse aqui é legalzinho, assim, ele tem esse braço que é gigantesco do tamanho do tronco dele. Lock, esse Loki eu não sei como é que vai ser adquirido, deve ser através da, do, do Mundial, né? Você, quem for lá vai ganhar os códigos deve que ela vai, vai dropar código durante a live do Mundial. É, esse aqui é da Rival praticamente. E é no ar, assim, no ar deve ser baú, sei lá. i was born of ice and forged of fire mastering my elements will bring forth my untapped power and save this world from damnation the chills of winter are here to stay oh i am sorry oh i Ramping your style? <risos> <risos> I have the crushing force of a thousand boulders. Where is your guardian angel? Thrusters <laughs> engaged! By my shiny metal... Oh wait, never mind. Essa aqui é a voz do Locke normal Eu jurava que esse cara aqui, essa aqui, esse cara Essa skin aqui era T2 Mas é exclusiva Aí chegou os coisas de Odisseia Chegou as, as quests Jogar de Guerreiro, jogar de Guerreiro Ah, não tem mais de jogar com um certo god agora, com Guerreiro e guarda. Dança do, da Arte, do Cernunz e da Nike, chegou muita dança Agora é balanceamento de item Ganhar ficou 100 mais caro Tá, acho que tava tá precisando que o nego tá fazendo isso aqui direto. Tá muito barato. E item foi isso. Acabou. É que esse aqui é o pet que vai rolar o mundial. Aí eles não querem mudar muito o que, vai, o que vai ter antes do mundial pra não atrapalhar, né? Quem, quem tá acostumado com a meta dos pro players. A GNIA1 dele vai custar menos mana em todos os níveis. Bacos A1 dele vai custar menos mana. Em todos os níveis, menos nível 1. Tá, que também era é absurdo, né? 140 de mana pra beber uma biritinha? Porra. O Jean, a ult dele vai demorar menos tempo Faz sentido O Jhin é sempre picado em casual, e ranked, então em competitivo também A 2 do Sobek também vai gastar vai menos mana A 3 do Rombat vai gastar menos mana A 2 da Ezreal vai gastar menos mana E a 3 da Ezreal vai gastar menos mana É, o patch foi isso, o patch bem, bem vazio, só tem skin Se você quer pra ganhar dinheiro, então se você quiser as skins, compre lá A T5 tudo é, é legal mas podia ser melhor, na minha opinião. Então tá aí. Deixa o seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Falou!